Bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Terça-feira, 3 de outubro. Sabedoria é viver com o passado. A palavra sabedoria é formado por dois verbos, saber e doer. É uma junção de palavras que se dá com o tempo. Se forma no passado para ser usado no presente e no futuro. Embora os momentos felizes da vida sejam os melhores, os mais desejados por todos, não há aprendizado sem dor, e viver, vez por outra, dói. Só se torna sábio quem aprende com o sofrimento. Por isso, quanto mais se vive, mais sábia uma pessoa pode se tornar. A grande felicidade disto tudo é que, ao nos tornarmos mais sábios, nos tornamos também mais velhos e menos tempo temos para usufruir da nossa sabedoria. É a dor e a beleza da vida. E é o que traz equilíbrio ao mundo, já que somos mortais. Adquirir sabedoria é o desafio da vida. Mas seria divino ser jovem e sábio e ter a vida toda pela frente. É como tantos dizem: ah, se eu soubesse aos 20 anos o que sei hoje. O que vivi não teria me doído tanto. Ou, ao menos, eu saberia lidar com a dor de maneira diferente. É por isso que o melhor que os jovens podem fazer é ouvir os sábios que, no geral, são pessoas mais velhas do que nós. Apesar da sabedoria não poder ser transmitida, sempre podemos aprender alguma coisa com a história e a experiência dos outros. Para tentar lidar com as nossas tristezas e alegrias e adquirir a nossa própria sabedoria. Por isso, viva, viva, viva e aprende e aprenda a cada dia que passa. A sabedoria vem das pequenas coisas. Observe ao seu lado. Bom dia.